Eu tô em Cabo Frio, no estado do Rio de Janeiro, e hoje faremos um tour panorâmico, seguindo em direção ao pôr do sol mais bonito da região. Passaremos por belas paisagens, incluindo a famosa Praia do Forte, e praticamente seguiremos sem tirar os olhos d'água. E para completar o passeio, uma dica de hospedagem para você acordar com essa vista. E aí, pessoal, que tal um passeio panorâmico por Cabo Frio? Nesse passeio, a gente contorna a cidade sem tirar os olhos da água, ou melhor, das mais belas paisagens naturais. A dica é a seguinte: o caminho começa na Avenida do Contorno, aqui na Praia do Forte, e termina na Praia do Siqueira, passando por alguns dos bairros mais conhecidos de Cabo Frio, como o bairro da Passagem, do Portinho e das Palmeiras. Legal? Vamos nessa! Olha só como o dia tá lindo, céuzão azul aqui na orla mais turística da cidade. Essa aqui é a orla panorâmica da cidade, que você, o tempo inteiro você vê o mar, né? Pelo menos 80% do caminho. Ou então você vê a lagoa. Essa orla aqui eu procuro sempre fazer, mesmo que eu tenha um caminho mais curto. Mas eu gosto de passar por aqui porque a vista é belíssima. Então a gente está indo, cortando aqui a Praia do Forte, e vai lá pro bairro da Passagem, né? A gente vai dar a volta e vai para a Praia das Palmeiras. Vem comigo, vocês vão ver. Eu não resisti e dei uma paradinha para apreciar a praia mais de perto. Pessoal, a gente está indo na Praia do Forte, a praia mais famosa de Cabo Frio. Talvez por ela ser uma das mais bonitas do estado do Rio de Janeiro. E ela também é a mais frequentada, talvez porque ela fica no centro da cidade praticamente, né? Perto de restaurantes, residências, os jovens, os turistas adoram essa praia. É a mais movimentada realmente. Muito charmosa. Eu acho que o charme maior dela é o Forte São Mateus, que fica numa ilhota ali no canto esquerdo da praia. A areia branquinha, água cristalina. Você vai se apaixonar. Vamos lá? A Praia do Forte tem uma estrutura muito boa. Certamente uma das melhores na cidade. Ao seu redor não faltam opções de bares e restaurantes. Comércio em geral. Ou seja, pessoal, dá pra curtir a região de dia e de noite, podendo esticar o tempo na praia até perder a hora de voltar pra casa, hein? Eu frequento essa praia, olha, desde a barriga da minha mãe. Tem tempo, viu? E apesar de ter morado próximo a belas praias cariocas, eu sonhava com essa praia nas férias. Ficava contando os dias pra vir pra cá, mergulhar nessas águas cristalinas e pisar nessa areia super macia. Até hoje, eu tenho essa mesma sensação quando eu tô aqui. Olha só, pessoal, que espetáculo de areia fininha e branquinha. Essa praia é super democrática, por quê? Pra quem gosta de ondas ou ondinhas, esse canto direito aqui é ideal. Mas pra quem tem criança pequena ou pessoas mais velhas que preferam águas calminhas e tranquilas, aquele cantinho ali do forte é uma piscina. Curiosidade, tem uma outra. Essa aqui é a maior raia do mundo para velejar. Então, não preciso nem falar, né? Os velejadores amam essa praia. Esse ventinho, pessoal, é constante o ano inteiro. Mas no verão é excelente, porque aí você não sente aquele calorão.
Mas também muito cuidado para não esquecer da hora, né? As águas por aqui são sempre geladinhas, mas elas têm o poder mágico de restabelecer imediatamente a nossa energia. A faixa de areia super plana facilita jogos de lazer, caminhadas e corridas ao longo dessa praia de 7 quilômetros de extensão. Tá lá, pessoal, no cantinho esquerdo, a primeira construção portuguesa feita em Cabo Frio. O Forte São Mateus, do século XVII, a gente vai conhecer no outro vídeo. Esse visual é incrível, né? Mas na alta temporada fica um pouco diferente. Essa tranquilidade toda dá lugar a um intenso movimento, ficando até difícil encontrar um lugar na areia. Isso porque o burburinho das férias, somado aos eventos que acontecem por aqui, como a queima de fogos, shows de música, campeonatos de surf e eventos de lazer, deixa a praia um tanto quanto mais frenética. Mas ainda assim, continua irresistível. Da cidadania, esse letreiro aqui recém-colocado, Mão de Cabo Frio também, muito disputado para fotos. A gente teve que esperar um pouquinho, né? O pessoal liberar para a gente tirar a nossa foto também. Praia do Forte em Cabo Frio, uma das praias mais bonitas do Brasil. Mais um espetáculo da natureza que, é claro, você não pode deixar de conhecer. Continuando o nosso passeio panorâmico pela Orla do Forte, onde também é realizada a queima de fogos no Réveillon. E como eu falei, essa avenida na alta temporada é super movimentada e por isso torna-se impraticável fazer esse passeio com pressa. Aí o ideal é passar por aqui a pé ou de bike. Lá bem na pontinha esquerda da praia, em cima de uma ilhota, a gente vê o icônico Forte São Mateus. E no meio do caminho, a famosa Duna Preta. Espaço verde à nossa direita são sambaquis preservados que contam parte da história dessa região. Agora, saindo da orla, vamos seguir para o bairro da Passagem. A gente já
está no bairro da Passagem, que fica situado às margens desse canal chamado Canal do Itajuru. Esse bairro histórico, repleto de barquinhos, já foi uma vila de pescadores. É quase impossível passar por aqui sem dar uma paradinha para curtir esse visual. Para mim, esse bairro tem um clima nostálgico e parece ter parado no tempo. Às margens desse canal, além dos inúmeros barcos de pesca, ainda existem muitas construções preservadas do século XVIII. É sem dúvida o bairro mais charmoso, tranquilo e aconchegante de Cabo Frio. Curte aí as imagens. Tomando nosso passeio panorâmico, avançamos em direção ao bairro do Portinho, pelas margens do canal do Itajuru. Essa avenida chama-se Boulevard Canal e é de onde partem os barcos de passeio para um tour pelas praias da região. A noite aqui também é bastante movimentado, principalmente nas férias. Águas, coqueiros e barquinhos continuam fazendo parte do nosso passeio. Chegamos no bairro do Portinho e aqui, mais uma parada. Pessoal, as pessoas gostam de parar para admirar aqui. Esse é um ponto da estátua do Anjo Caído, que é uma estátua de 9 metros, que ela assinala aí a abertura do canal Palmer, né? Que foi feito para escoar o sal da região. E o apelido é Anjo Caído porque as correntezas empurraram e o anjo ficou um pouquinho torto, né? Mas as pessoas gostam de parar aqui para admirar também. É um outro ponto conhecido da cidade. Esse belo monumento de inspiração clássica representa a deusa da vitória, aliada sobre uma coluna de 9 metros de altura com capitel em estilo coríntio, erguido no ano de 1907, para assinalar a abertura do canal Palmer, criado para facilitar o escoamento da produção de sal. Essa ponte leva à Ilha do Anjo, condomínio de belas casas de quem tem o privilégio de dormir e acordar apreciando essa natureza maravilhosa. O canal desemboca na Lagoa das Palmeiras e é por essa estradinha de terra que a gente chega em um outro lugar fabuloso, o encontro do canal com a lagoa. Vista deslumbrante, principalmente para aproveitar um fim de tarde ensolarado como o de hoje. Fazer suas compras com maior conforto, preço justo e produtos de primeira qualidade,
Superfree Carnes. Superfree Carnes, quem compara, compra aqui. Nós da Ramírez Contabilidade oferecemos o que há de mais atual em assessoria contábil. Nossa equipe recebe treinamentos periódicos para que você receba sempre o melhor serviço. Ramírez Contabilidade, segurança na gestão da sua empresa. Seguimos nosso tour pela Praia das Palmeiras, uma outra opção turística da cidade que fica a pouco mais de 3 quilômetros da Praia do Forte. Em sua paisagem, também encontramos coqueiros, amendoeiras, palmeiras, pequenas embarcações, alguns quiosques. E há também quem prefira apreciar a vista sem perder o pique, dando uma corridinha no calçadão ou uma pedalada pela ciclovia. Enfim, chegamos no lugar onde vamos terminar o nosso passeio de hoje, a Praia do Siqueira. Essa praia é lacustre, ela não é muito aconselhada para banhos devido à sua salinidade e grande movimentação de barcos também. Aqui ela abriga a Igreja de São Pedro, padroeiro dos pescadores, né, que abençoa a pesca do camarão nessa praia. Aliás, é aqui que abriga-se o Festival do Camarão. É um lugar ideal, né, uma oportunidade excelente para você degustar essa iguaria. E a gente está aqui agora para observar e para contemplar o pôr do sol mais bonito de Cabo Frio. E não sou eu que estou dizendo não, 9 entre 10 pessoas que visitam a cidade concordam comigo. O lugar aqui é bem rústico, sossegado e é mais conhecido pelos moradores que preferem fugir da badalação. Foi por isso que eu escolhi terminar o passeio aqui, para poder dividir esse espetáculo de cores com você. Tem que ser aplaudido. Tour panorâmico em Cabo Frio. Mais uma dica que não pode faltar no seu roteiro de viagem. Agora, minha dica de hospedagem na cidade vizinha, em São Pedro da Aldeia. Estamos na Praia do Sudoeste e a dica de hoje é para você que busca um refúgio tranquilo na região dos lagos, mas que não abre mão de uma vista fabulosa. Conectada à paisagem local, a pousada Ponta da Peça está inserida em uma área de 10 mil metros quadrados de natureza exuberante. Sua bela construção, erguida em 1975, é toda em estilo colonial espanhol, que prioriza os espaços abertos, as charmosas varandas, arcos, mosaicos e jardins interiores. A pousada, que já foi casa de veraneio da proprietária, preserva em sua decoração objetos pessoais trazidos de suas viagens pelo mundo, que dão um quê de acolhimento e promovem um clima mais intimista, como se estivéssemos na casa de amigos.
pousada também é agraciada com uma natureza quase surreal no entorno. A piscina tem essa vista incrível para a lagoa. Esse imenso horizonte inspira liberdade. Quem vem aqui está em busca de total sossego, mesmo na alta temporada. Os chalés em estilo colonial são independentes e bem privativos. Essa é a vista do chalé. Todo esse cenário e ainda uma brisa gostosa no rosto dão uma incrível sensação de paz. O visual exuberante da lagoa é companhia constante, enquanto a gente degusta o café da manhã com um agradável chá no fim da tarde. Pousada Ponta da Peça. Beleza, tranquilidade, e um pôr do sol que vai ser difícil esquecer.